Oi pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu trouxe essas duas lindas canetas, a caneta da Hello Kitty e a caneta de um cupcake. Imagina vocês escrevendo lá na escola com as suas amigas com uma caneta tão linda como essa. Vamos começar pela Hello Kitty. Vamos utilizar tesoura, caneta preta, um pedaço de EVA branco, um pedacinho de EVA vermelho, os moldes, que vocês podem pegar na internet, EVA amarelo e cola quente. Primeiro nós vamos passar o molde para o EVA. Nós vamos precisar de duas peças do EVA branco, que vai ser a parte da frente e a parte de trás da nossa Hello Kitty. Com EVA vermelho, nós vamos fazer um lacinho. Podemos já fazer o passar em preto e depois é só recortar. Agora já temos todas as pecinhas recortadas e eu tenho aqui o pingo comigo, para variar. Nós vamos pegar a caneta e vamos marcar assim, olha, para vocês verem. Dá licença, pingo. Eu marquei assim o nosso EVA pela parte de dentro, tá, gente? Que agora nós vamos colar as duas peças e nesta parte onde vai a caneta eu não vou passar a cola. Assim vamos passando a cola nas beiradinhas do nosso EVA sem passar a cola aonde eu fiz o desenho. Colocamos uma parte sobre a outra para ficar bem certinho e vai ficar colado só nas extremidades. E vai ficar assim uma parte aberta aqui, olha, que é para a gente poder colocar a caneta. Agora colamos o lacinho e vamos fazer um pedacinho redondinho bem pequenininho do EVA amarelo para a gente fazer o nariz. Vocês também podem fazer só usando uma canetinha amarela também. Eu achei muito mais gracioso fazendo um pedacinho de EVA amarelo. E agora é só começar a pintar a carinha da nossa Hello Kitty, fazendo todos os detalhes. Os olhos, nariz, o bigodinho. Vamos agora fazer o cupcake. Vou utilizar uma tesoura, vou utilizar EVA cinza, vermelho, um cor-de-rosa mais claro e um mais escuro. Vou utilizar um palitinho também para poder riscar. Eu tenho o molde completo do meu cupcake e eu recortei um outro molde pedaço por pedaço, que vai ser mais fácil para colar. E também vou utilizar cola quente. Aqui já tenho as minhas peças todas recortadas e agora é só montar e colar uma pecinha sobre a outra. Que nós vamos fazer assim, ó, vamos passar a cola quente e vamos colando. Agora que nós já colamos o nosso cupcake, nós vamos colar ele aqui na nossa caneta. Vou enrolar um pedacinho de EVA, assim como eu fiz. É só passar cola quente aqui na beiradinha para fazer assim, olha, assim. E agora nós vamos colar o nosso cupcake aqui nessa parte que é para segurá-lo na caneta, na parte de trás da caneta. Assim, vamos segurar, vai. E já tenho ele prontinho. É isso aí, pessoal. Esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Eu fiz outros vídeos aí que estão aí no canal de canetas decoradas. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição esses links dessas outras canetas. Espero que vocês tenham gostado da minha Hello Kitty e do meu cupcake. É muito fácil de fazer e as suas canetas vão ficar lindas, maravilhosas. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem o like. Se não me conhecem, aproveitem agora mesmo, se inscrevam aí no canal e me acompanhem nas redes sociais, no Facebook, Twitter, no Instagram. Um beijinho grande para vocês e muito obrigada por assistir.